Bom, pessoal, vamos então dar sequência aí na nossa videoaula. Vamos fazer hoje o bracinho do coelhinho Teco, ok? O material continua sendo o mesmo. Vamos fazer aqui um anel mágico, prender com uma corrente. Dentro do anel, vamos colocar 6 pontos baixo. Na segunda carreira, vamos fazer 2 pontos baixo para cada ponto de base, totalizando 12 pontos baixos. Aqui eu fiz o meu primeiro ponto, ponho o marcador e no mesmo lugar eu vou fazer mais um ponto baixo. Então, para cada ponto, vou colocar 2 pontos baixo. Na terceira carreira, vamos fazer um ponto baixo e um aumento no próximo ponto aqui, ó. Um ponto baixo e um aumento. Na carreira de número 3, teremos que ter 18 pontos baixo. Na quarta carreira, vamos fazer 2 pontos baixo, um, dois, ponho o marcador lá no meu primeiro ponto e já faço um aumento. Então, a sequência da carreira número 4 será 2 pontos baixo e um aumento. Ficaremos com 24 pontos baixo. Na carreira de número 5, faremos 3 pontos baixo. Aqui é meu primeiro ponto, o segundo e o terceiro, e um aumento. Mais 3 pontos baixo, um, dois, três, e o aumento. Na carreira de número 5, ao final ficaremos com 30 pontos baixo, e dando sequência na carreira número 6, número 7, número 8, número 9 e número 10, vamos repetir os 30 pontos baixo. Eu retorno com vocês na carreira de número 11. Na carreira de número 11, vamos fazer 3 pontos baixo, um, dois, três. Vou colocar meu marcador lá no primeiro ponto, ou é aqui. E agora nós vamos começar a diminuir. Aqui eu faço a minha diminuição e volto fazendo os 3 pontos baixo. Um, dois, três e uma diminuição. Vamos fazendo assim até o final. E nós vamos ter um total de 24 pontos baixo. E na carreira número 12 também vamos repetir estes 24 pontos baixo, ok? Na carreira número 13, vamos fazer 2 pontos baixo, um, dois, volta o marcador lá e faço uma diminuição.
Então, a sequência será dois pontos baixo e uma diminuição, certo? Na carreira de número 13, ao final ficaremos com 18 pontos baixo e na carreira 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. E carreira número 22, repetiremos os 18 pontos baixo. E aproveite também para colocar o enchimento. Na carreira de número 23, eu volto com vocês. Vamos para a carreira de número 23. Vamos fazer a sequência de um ponto baixo e uma diminuição. Um ponto baixo e uma diminuição. Ao final, ficaremos com 12 pontos baixo. Eu já coloquei lá um pouco de enchimento. E nas próximas carreiras, que serão da 24 até a carreira número 36, nós vamos repetir os 12 pontos baixo, ok? Dá um total aí de 13 carreiras para a gente poder conseguir esse alongamento aqui do braço, tá? Então, serão um total de 13 carreiras, cada carreira com 12 pontos baixo. E quando chegar lá na carreira número 36, eu volto com vocês. Bom, pessoal, aqui cheguei na carreira de número 36, que é a última carreira da receita, tá? Aqui eu vou fazer aquele ponto baixíssimo e vou cortar o meu fio. Ponto à frente aqui, faço ponto baixíssimo. Vou deixar uma quantidade boa suficiente de fio para a costura depois, tá? Então, aqui as nossos bracinhos estão terminados, tá? Deixe mais ou menos uns seis, conta aqui umas seis carreiras e deixa vazio aqui, ó, para poder depois a gente costurar e ele ficar com um pouco de articulação, ok? Vamos então. Agora, fazer aqui a solinha do pezinho do perdão, da patinha do coelhinho, ok? Bom, pessoal, então, ó, eu vou explicar o seguinte. Esses dedinhos aqui, né? É o início de um trabalho de amigurumi, tá? Nós vamos fazer aqui o anel mágico, prender com a correntinha. E vamos fazer seis pontos baixos aqui. Fizemos os seis pontos baixo. Eu venho aqui no primeiro ponto baixo, né, da primeira carreira e faço dois pontos baixos aqui no mesmo lugar, tá? Então, na segunda carreira, vamos ficar com 12 pontos baixo. Coloco o marcador.
Bom, então aqui eu fiz, né? Deixa eu apertar bem aqui. Eu fiz aqui a primeira carreira com 6 pontos baixos e a segunda nós fizemos com 12, né? 2 pontos baixos para cada ponto de base. Aqui se encerra o dedinho, tá? Que é este aqui que eu fiz. Esse aqui nós vamos costurar no outro, na outra patinha. Aí é essa pecinha aqui. Aí você faz 3 dela, dessa mesma maneira que eu expliquei aqui, e reserva, tá? Aqui no caso, se eu fosse encerrar, eu ia fazer um ponto baixíssimo aqui e ia deixar um fio para costura. Só que a partir daqui, nós vamos continuar a fazer aqui a planta do pé, tá? Aqui é só os dedinhos, que é a primeira e a segunda carreira, e aqui nós vamos dar continuidade, tá? Eu fiz até aqui para vocês verem como que era que fazia esse passo a passo aqui. Então, depois que eu fiz a carreira com 6 pontos, com 12 pontos, agora nós vamos fazer um ponto baixo aqui na próxima carreira. Um ponto baixo. Lembrando que eu usei uma cor rosinha para fazer a sola do pé. E um aumento. Então, aqui na carreira de número 3, para a gente, né, dar continuidade nesta solinha aqui do pé, nós vamos ter 18 pontos baixos. Na carreira de número 4, vamos fazer 2 pontos baixos. Um para cada ponto de base e um aumento. Vamos fazer o aumento aqui. Fiz aqui a quarta carreira, né, com os 24 pontos baixo. Agora o nosso trabalho vai mudar um pouquinho, tá? Aqui, ó, na próxima ponto de base à frente aqui, eu vou até aumentar um pouquinho aqui. Nós vamos fazer um ponto baixíssimo. Depois desse ponto baixíssimo, nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes, mais uma. E aqui nós vamos aqui, ó, na oitava corrente, vamos começar a fazer pontos baixos, um para cada de base aqui, ó. Aqui eu fiz dois, três, quatro, cinco. Sexto ponto baixo, meu sétimo ponto baixo aqui e o último aqui, ó. Então eu fiquei assim, ó, com um cordãozinho de ponto baixo. Eu venho aqui, ó, no próximo ponto aqui de base, né? E faço um ponto baixíssimo. Assim. Viro o meu trabalho assim, ó. Viro o meu trabalho. E aí eu começo a fazer aqui, ó. Aqui na primeira correntinha, eu começo a fazer mais ponto baixo aqui, ó. Um, perdão, aqui, ó. Antes de eu fiz o ponto baixíssimo aqui, aí eu venho aqui também para o ponto da frente. Agora sim, eu viro o trabalho e aqui, ó, na primeira ponto baixo aqui do cordãozinho, eu faço outro ponto baixo. Um, dois,
três, quatro, cinco, seis, sete e oito aqui, ó. Faço uma correntinha, viro o trabalho. E vou fazer novamente os oito pontos baixos. Meu oitavo ponto baixo, venho aqui, ó, neste ponto à frente aqui, faço um ponto baixíssimo. Venho no próximo aqui, ó, faço outro ponto baixíssimo, viro meu trabalho e não precisa de laçada. E faço um ponto baixo aqui, começo novamente, ó, um. Aqui é meu sétimo ponto, e aqui é o meu oitavo ponto baixo. Faço uma corrente, viro o trabalho, e aqui no mesmo lugar eu começo a fazer o ponto baixo novamente, por oito vezes aqui, ó. Continuando aqui, eu terminei aqui os oito pontos baixos. Agora aqui são só quatro carreiras, tá? Aqui uma, duas, três e quatro. Agora aqui eu vou contornar com ponto baixíssimo aqui, ó. Não precisa ser muito apertado, tá? Eu vou contornando aqui todo o trabalho. Dessa maneira, ó. Aqui onde tem as correntinhas já marcadas, não tem dificuldade, né? Venho trabalhando assim, aí ele está ficando assim. Aqui somente contornando com um ponto baixíssimo. Aqui na lateral ele é todo marcadinho, né, com um ponto baixo. Então não tem dificuldade de colocar um ponto baixíssimo em cada ponto de base aqui. Assim, né? Agora aqui nós vamos fazer o contorno. Aqui eu faço um ponto na esquininha aqui. Aqui dentro do mesmo lugar aqui eu faço mais um. Aqui eu faço outro. Aqui
Aqui eu faço outro. E aqui no outro cantinho, praticamente os cantinhos são dois. Aqui eu vou introduzir um, outro, e aqui já é meu canto já. E aqui eu faço aquele ponto baixíssimo para fechar. Deixa uma quantidade boa de fio para costura. E aqui está pronta a solinha do pé, tá? E os dedinhos aqui que nós vamos costurar para ficar igual a este pezinho aqui, certo? Ó, ficou exatamente igual. E nós vamos costurar. Pessoal, então vamos costurar a cabeça do nosso coelho Teco. Olha, eu tô com a câmera muito perto, aí vocês tentam observar aqui que eu tô inclinando bem a cabeça dele para frente, ó. O focinho dele ficar bem para cima, empinadinho. Assim, ó. Aí aqui nós vamos começar a costurar. A cabeça dele fica bem inclinadinha assim para cima. Aí eu começo aqui, ó, pego um ponto da cabeça. E um pontinho aqui do corpo, ó. Pontinho da cabeça. E um ponto aqui do corpo. Conforme você for costurando, só observe para não ficar torto aqui, né? O focinho aqui. Então, pessoal, a costura é isso. Você vai pegando um ponto da cabeça e um ponto aqui do pescoço. Desta forma aqui, ó. Então, pessoal, a costura aqui não tem muito segredo, tá? Apenas na hora que você for costurar a cabeça do coelho Teco, você tem que inclinar ela assim, ó. Deixar o focinho bem pro ar, assim, bem pra cima. Ok? Eu vou costurar o meu aqui, daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, aqui eu terminei de costurar o pescoço, tá? E aqui eu adiantei a costura de uma pata, de um braço e de uma orelha. Pessoal, é assim, o pezinho aqui eu já comecei a costurar e não tem segredo, tá? Aqui os dedinhos aqui da patinha, você posiciona este aqui primeiro do meio, aí você vai contar um, dois, três, quatro, cinco. Na sexta carreira aqui, você começa a costurar, vai dando tipo alinhavo em volta do dedinho aqui.
Depois aqui você coloca o segundo, né? O põe eixo, eixo, e você conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí aqui na nona carreira você começa a costurar e aqui do mesmo jeito, ok? E aqui a solinha do pé, eu vou só demonstrar aqui para vocês. Aqui eu comecei a costurar, tá? É simplesmente você vem, pega um ponto do pé e um ponto aqui da solinha e vai alinhavando. Pega um ponto do pezinho e um ponto aqui da solinha. Aí você vai dar a volta toda aqui no pezinho, no, no, na patinha, perdão. E vai reservar para a gente poder costurar no coelhinho teco, tá? Então é isso aqui, tá, pessoal? Vocês comecem a costura e vai alinhavando aqui, ó. Procura colocar, pegar um ponto da peça, né? E o ponto aqui, ó, que se forma do ponto baixíssimo, ok? Vou terminar o meu aqui e já volto. Pessoal, aqui eu terminei de costurar a solinha, tá? Agora aqui eu vou costurar no corpo do coelho teco, tá? Aqui mais ou menos as patinhas vão ficar juntinhas assim, ó, para ver a distância, né? Aí só aqui embaixo procura fazer a costura na mesma posição, né? Aqui eu procuro pegar a mesma linha aqui e já vou começar a costurar aqui. Certo? Então eu pego e já ponho o meu fio aqui, ó, para segurar. Aqui eu vou colocar aquelas agulhas de boneca para dar uma segurada, tá? Então aqui é a mesma coisa, ó. Vocês posicionam, se atente para uma perna não ficar mais alta que a outra. Uma pata não ficar mais alta que a outra. E aqui nós vamos alinhavar, vamos costurar aqui até mais ou menos a metade aqui da patinha, tá? E aqui dentro, ó, nós não vamos fazer a costura até aqui em cima, ó, né? Até o final aqui do pezinho, não. Nós vamos fazer lá embaixo mesmo, ó. Tá? Porque o pé tem que ficar meio solto aqui. E nós vamos costurar só mais lá na base mesmo, tá? Eu vou, como tá meio ruim a posição aqui pra costurar, eu vou costurar aqui, vou começar um pouco aqui a minha costura. E chegando ali naquela parte, eu mostro pra vocês como que nós vamos fazer, ok? Então, aqui vocês posicionam igual eu expliquei. E vão pegando um ponto do corpo, um do pé da patinha, do corpo da patinha. E façam mais ou menos até aqui, ó. Nesta volta aqui, tá? Que é praticamente aqui, ó, na metade da solinha aqui. Aqui, pessoal, costurei, tá? Até mais ou menos ali onde eu tinha explicado. Agora eu estou costurando por dentro aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Agora eu vou começar a pegar os pontos aqui por dentro, ó, nesta parte aqui, ó. Dá um pouquinho de trabalho para costurar, tá? Mas vai posicionando para fazer a costura. Aqui eu fico muito sem posição para mostrar a costura para vocês, mas não tem segredo. Começou aqui, vai ali até onde eu pedi. Depois você vai começar a costurar aqui por dentro, ó, do pezinho. Aí você tenta pegar um ponto da barriga e o da patinha e vai dar a volta aqui, ó, até chegar no final, tá? Não é complicado, não é difícil costurar, é porque eu estou sem posição aqui. Eu vou tentar fazer um pontinho aqui para vocês conseguirem ver. E eu também estou numa posição muito ruim aqui. Aí vocês vão pegar aqui, ó, um pontinho da patinha, assim, ó, e um da barriguinha aqui, ó.
Aí vocês vão medindo, vão olhando, né, o ponto que dá para pegar, vão deixando a costura mais perfeito possível, ok? Eu vou terminar o meu aqui e eu já volto. Pessoal, eu terminei aqui de colocar a patinha, tá? Costurei lá por dentro, igual eu falei para vocês. Agora nós vamos colocar o braço. Só lembrando que o braço e a orelha nós temos que fechar, tá? Simplesmente você une os dois lados e alinhava, tá? E o bracinho é o seguinte aqui, é só vem, mais ou menos você vê, né, a distância de um braço e outro aqui, para não ficar torto, e você começa a fazer a costura. É bem rente mesmo no pescoço. Você vai pegar um ponto aqui do pescoço e um ponto aqui do bracinho. Tá? Pega aqui um ponto do pescoço, puxa, passa todo o fio, né? E um ponto aqui do bracinho. Um ponto aqui do pescoço. E um ponto do braço. Pessoal, eu vou terminar aqui o meu e eu volto com vocês, tá? Daqui a pouquinho. Pessoal, aqui eu já terminei, né, a costura do bracinho. Agora nós vamos fazer a orelha. A orelha, antes de começar a costurar, você dá um pontinho aqui, ó, nas duas extremidades aqui, para ela dar uma fechadinha, tá? Assim. E aqui nós vamos posicionar na cabeça do coelho teco, tá? Aqui mais a primeira orelha eu segui aqui, né? Na diagonal com o olho. E coloquei um, dois, três, quatro, cinco. Na sexta carreira aqui, eu costurei a orelha. E aqui a mesma coisa nós vamos fazer, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui na sexta, eu vou começar a costurar a orelhinha, tá? Lembrando aqui de pegar essa esquina aqui da orelha, fazendo diagonal aqui com o olho. Pessoal, a costura eu tô mostrando assim bem rapidinho porque é uma ideia que estou trazendo para vocês, tá? Para costurar a contagem dos pontos, a posição da peça. Aí na hora de costurar, aí você faça o seu melhor, né? Fazendo uma costura bem bonita, que não fique soltando depois. Aqui eu estou tendo assim um pouco de dificuldade pela distância do meu suporte do celular aqui, para poder mostrar para vocês. Mas é assim, a ideia mesmo é trazer a receita para vocês e que vocês desenvolvam da melhor maneira possível, certo? Então, pessoal, aqui eu vou costurar a volta toda da orelha e já volto com vocês, ok? Bom, pessoal, aqui nós finalizamos o nosso coelho teco. Aqui a costura das orelhas, da cabeça dos braços, das patinhas, da solinha também aqui, tá? O pompom eu fiz com este aparelhinho que eu tenho aqui, tá? Depois eu posso fazer uma resenha para vocês de como que usa este aparelho, mas aqui também nada impede de você fazer num pedaço de papelão ou rodar mesmo na mão fechada assim, tá? Eu fiz com este aparelhinho que eu achei mais prático. Depois eu só passei por alguns fios aqui e amarrei, não precisou nem colar com a cola quente, ok? Então, pessoal, este é o coelho teco, tá? Me desculpem se não deu para deixar assim a costura mais claro possível para vocês,
É, mas eu quero mesmo é trazer a ideia da receita, tá? Para vocês desenvolverem da melhor forma possível que vocês acharem, tá? Aqui está ele. Ok, pessoal? Então, por hoje é só, tá? É isso que eu queria passar para vocês. Aqui vocês estão vendo um pedaço da minha porta aqui, da janela. Desculpem o local. Mas deixa aquele joinha de vocês, tá? O famoso like. Compartilhe os vídeos. Se inscrevam no canal, que é muito importante para o crescimento. E também ativar aí o sininho para receber a notificação do YouTube quando eu postar vídeo. Ok, pessoal? Então, por hoje é só. Fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Ah, lembrando, qualquer dúvida, deixe lá nos comentários, ok? Então, gente, fique com Deus e tchau!